Neymar, Haaland e Rodinei. Rodinei. 50 pontos. Sabia! Ela não tem nada. Outro score, irmão? Goiás, São Paulo e Inter. São Paulo. 20 pontos. Messi, CR7, Mbappé. Mbappé. 20 pontos. Tô observando. Você vem jogando minha cinturinha, ela vem quebrar. Maraca, Neoquímica e Mané Garrincha. Mané Garrincha. 20 pontos. Gabigol, Felipe Melo e Veiga. Veiga. 10 pontos. Vem quebrar.